Esse tocão aí. Tá fazendo o que esse tocão? É seguir. Não, espera, vamos deixar essas coisas no teu quarto. What is this? Happy birthday to you. Happy birthday to me. To me. Is this respect? But is this Elisa? Elisa? Ah? O nome que está aí? Se é Elisa, o nome? Oh my god, thank you. It's Elisleyn. With your flowers. Did you like it? Ainda está a continuar, a noite vai continuar. Pela noite dentro. Por favor. Let's cut the cake. Quando vês 15 anos, vou pôr um dos meus segurança andar de carro para te olhar para ti. Quando tu vais, quando tu não vais. A sério, vou pôr o segurança aqui. A controlar onde tu vais, onde tu não vais. Aquele menino que dá boné, está aí em mão de segurança. A te bagunça contigo. Põe mesmo. Qualquer coisa. Yes. Olha, qualquer coisa. Tio também, tá aqui, tio. Vai resolver. Atiro. Atiro. Não, mas esse é meu amigo, não é amigo. Amigo, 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 amigo. Não amigo daqui, amigo aonde? Deixa lá. Tá vendo? Nós vamos controlar o entorno. Beleza, põe aqui. Não esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal, se inscreva nesse canal, preciso de mais inscritos.